why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Para quem não me conhece, é novo por aqui. Eu sou Mônica Lisboa e gravo meu dia a dia morando na roça. Gente, iniciei esse vídeo hoje varrendo a parte do meu terreiro. Para quem assistiu o vídeo passado, viu que eu tinha iniciado e faltava essa parte, né? Aí eu tô aqui fora com as crianças. Oi, Larissa. Com a galinha. Larissa, mamãe Miguel tá aqui fora. Neste exato momento, estão brincando com a galinhazinha. Acredito que a safadinha gosta? Ela gosta, ela não foge, ela deixa eles ficar pegando e carinhando ela. Eu acho que eles não judia, mas ela gosta. Eu acho que a bichinha tá ficando idosa. Amor de Deus, e o céu? Olha aí. Tá, dá like. Dá like. Galinha pedindo like é o auge. Pede like, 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 like. Miguel tá correndo atrás dos carneiros, eu acho, tá não, né? Tá na galera? É do galo que quer tocar lá pra galera. Ah, tá tocando galo. E tô aí brincando enquanto eu tô trabalhando. Só que eu já terminei por aqui. É a parte que tem sombra, né? E eu tô pensando que agora eu vou subir lá pra cima, lá pra casa, ó. Que é a casa no alto, por isso que eu falo subir lá pra cima. Subir tem que ser pra cima, né? Aqui só pra baixo. Olha que vento maravilhoso! Ai, gente. Minha ring light caiu. Misericórdia, virou só o bagaço. Oh, meu Deus. Gente, quando eu falo pra vocês que a ventania aqui é bruta, olha isso. Oh, Senhor. Tomara que não tenha quebrado. Vai comprar outro? Que ela encaixe bem e que ela volte a funcionar. Eu tenho que levantar ela e tirar a terra do LED. Oh, gente, a outra rig light minha quebrou por causa disso. Por causa da ventania aqui, eu esqueço. Olha, que bagaceira. Eu vou limpar e eu realmente esqueci. Não tava ventando. Gente, acredito eu que ela não estragou não. Só desencaixou a parte branca. Eu encaixei de volta, soprei areia. Vai tá tudo certo. Ixi, tudo certo não. Ô, desgrama. Morderam aqui. Será que foi os carneiros? Ô, lasqueira. Olha o que que fizeram com a minha... Ah, não. Pelo amor de Jeová. Morderam a fiação. Cadê? Já era. Olha. Não mexe, não. Agora só vai ter que comprar outra. Agora é... Oh, Senhor. Uma, duas. Só falta a senhora comprar outra. Gente, comeu a fiação da minha rig light. Quando eu falar pra vocês que se eu sumir aqui do meu canal, foi porque os carneiros me comeu. Pode ter certeza que os carneiros me comeu. Eu estou decepcionada. Sério. Tomara que ela ainda esteja funcionando. Se não estiver funcionando, foi agora que eles comeu. Porque eu usei ela esses dias e ela tava funcionando o LED.
Eu vou tacar a fita aqui e vou ver se ela vai funcionar. Não pode vacilar. Vacilar, eles comem. Quando eu falo que não compensa mexer com terreiro, com quintal, com nada antes de cercar, é por causa disso. Eles comem tudo, tudo. Esse dia ele tava cheirando a moto do Markel todinho. Eu toquei eles, porque eu falei pra eles que eles iam comer o banco da moto. Eles rasgam. Tenho certeza que eles rasgam o banco da moto todinho. Mas toquemos. Vou mostrar pra vocês agora o terreiro, tá a parte limpinha. Vou encher o coxo das galinhas, que eu já lavei, pra poder ficar tudo certinho aqui embaixo e eu ir lá pra cima e continuar minha rotina. Olha lá os meliantes lá, ó. Eles não saem daqui de baixo, só vivem cagando agora ali debaixo da casa. Eu quero só ver. Quero só ver o que vai ser da vida deles quando eu cercar aqui essa parte do quintal. Eu quero só ver o que vai ser da vida deles. Ó, aqui eu varri, já juntei o lixo, que era essa parte que tava toda suja. E não vou mexer na horta. A minha horta virou só o mato ali, ó. Porque deu chuva. Choveu, os matos saem. Choveu, sai o mato. E eu ia carpinar, mas eu vou deixar pra carpinar, acho que hoje de tarde, ou então a ajuda do Markel. Eles estão dizendo que o carneiro tem medo da galinha. E agora eu vou pegar a mangueira pra me encher esse coxo bem aqui, ó. Eu já lavei bem lavadinho o coxo, ó. Eu vou só tirar mais um pozinho, que aqui é só areia mesmo. Ó. Que aí a água fica aqui limpinha pras galinhas. Deixa eu jogar essa daqui. Pras galinhas. Só que... Ai, chega. Infelizmente, não vai ser só as galinhas. Os carneiros, eles secam esse coxo. Quando vim de tardezinha aqui, ó, vocês vão ver. Não tem uma gota de água. Porque eles bebem a água das galinhas minhas todinho, todinho, todinho. Eles bebem. Sabendo que tem um garapé bem ali perto que eles poderiam ir lá beber. E o engraçado é que eles não vão lá na casa do meu sogro, do meu cunhado, mexer nas coisas deles, perturbar eles lá, né? Já que os carneiros é deles, né? Eles só ficam aqui em casa. Eles é meu karma. Sério, esses carneiros é meu karma. Ó, a água fica limpinha, tá vendo? A água tá limpinha. Quando eles quiserem vir aqui beber, tudo certo. Agora eu vou lá pra cima, cuidar. Ó, a redinha tá aqui, os meninos tá aqui brincando. Deixa ela, meu filho, ela não quer mais você não. Deixa ela ser feliz, ser livre. O Miguel tá, vai ficar aqui embaixo no terreiro, a Larissa também. E eu vou pra lá trabalhar agora. Tchau, Guel. Hã? Pega a parte do carrinho lá, ó, pega. Senão o carneiro vai comer. Pega aí a parte do teu carro, macho. Isso. Pega lá, senão o carneiro come. Gente, peguei no flagra. Vou mostrar pra vocês. Olha na boca desse carneiro bem aqui. Solta isso daí. Ó. Peguei no flagra. Tá vendo o que é isso daqui? É simplesmente o fiozinho que é fio terra desse fogão a gás velho que tá aqui. Olha isso. Presta atenção. Ele ia comer isso daqui. Comer. O que que é um fiozinho da minha ring light perto de um boleto de fio desse aqui? Ô, senhor. Mano, bota aqui não, vai comer de novo. Eu já ia subindo, eu só quis cravar isso daí pra vocês, pra mostrar, pra me provar pra vocês que os carneiros literalmente comem. Literalmente, eles comem tudo que eles vêm pela frente. E já aprendeu, já serviu de lição. Quando eu precisar da ring light aqui, porque eu preciso, né, pra gravar, que é meu tripé, eu ficar de olho no carneiro o tempo todinho, pra eles não comer. Porque eu não tenho dinheiro. Eu não cago dinheiro, né? Então eu não tenho dinheiro pra estar comprando ring light, não. E eu preciso, porque isso daqui, ó, minha melhor amiga em todas as ocasiões pra gravar. Olha, vou mostrar pra vocês mais ou menos como tá aqui. Aqui meu armário tá precisando de um pano. Mas tá até organizado aqui em cima hoje. Ontem, domingo, eu deixei mais ou menos... Eu limpei casa. Ó, tem louça pra mim lavar, que eu vou lavar a louça. Depois eu vou jogar a aguinha nas minhas plantinhas. Isso daqui, ó, é tudo galho daquela rosa laranja rosa que tem ali em frente, aquele pezão bonito. Que eu tô tentando fazer mudinha delas. Coloquei aqui pra ver se pega. Porque o pé tá morrendo, tá dando broca também. Então, provavelmente vai morrer. E antes que ele morra, eu quero fazer bastante mudinha, que eu quero fazer uma carreira daquela flor. Porque ela é linda. E ela é o cartão postal do meu canal aqui, né? É aquela flor. Então, ó, tudo bonitinho. Por aqui tá mais ou menos armado. É... Eu vou só dar uma manutenção. Eu não vou limpar a casa hoje porque eu limpei ontem. Domingo eu limpei tudo, tudo, tudo ficou limpinho. Aí limpo o fogão aqui também. O leite tá destampado porque tá quente. Já enchi filtro, já enchi vaso de geladeira. Meu congelador tá cheio. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, tem bastante água. Carne? Não tem não, mas água tem bastante. E até meu quarto aqui tá arrumado, ó.
Tá vendo? Eu tenho só que trocar com esta cama, não vai ser hoje, mas tá tudo organizadinho aqui. Eu vou só dar uma manutençãozinha mesmo. Gente, já é 10 e pouco. E eu vou fazer o almoço. Eu tô com esse olho aqui inchado, ó. Esqueci de falar no início do vídeo, mas eu não sei o que é. Amanheceu inchadinho assim. Eu acho que deve ser da minha alergia, né? Com certeza. Acho não, certeza. A Larissa já tomou banho, vai pra escola. Tá penteando o cabelo. E eu vou começar a fazer almoço. Aqui eu já coloquei minha panela no fogo. Vou colocar a gordura de porco, né? Pra me fazer meu arroz. Ó, aqui vai ser o arroz. Aqui tem uma carne de porco só no jeito de esquentar, que eu acabei de tirar ela da lata de gordura. E aqui tem um menino que tá parecendo um leitãozinho de tão sujo. Olha, ergue o pescoço, Guel. Vira aqui pro claro. Vira pra cá, pra titias ver a situação do meu filho. Vai. Nossa senhora. Ah, leitãozinho, vai gostoso da mamãe. A cor do pé disso. Vou fazer aqui o arroz, ó. Já tá o arroz aqui. Tem uma água já esquentando aqui. Vou até desligar o fogo. Vou fazer o arroz, a carne de porco que eu tirei da lata só pra esquentar. E cortei já, já soquei o alho, cortei pimentinha e cebola, que eu vou fazer uma abobrinha também. A metade de uma abobrinha, que a outra metade eu fiz ontem. Gente, eu desliguei o fogo aqui da gordura, porque ela já tava queimando enquanto eu pegar a água pro Miguel, ó. Mas eu já vou colocar logo aqui meu alho. Eu vou fazer logo o arroz, que é o mais demorado, depois eu faço a abobrinha. Eu coloquei o alho aqui, mas o fogo por enquanto tá desligado, porque senão é o alho bater aqui e ele ficar fresquinho, fresquinho. Agora eu vou colocar no arroz. Não vou fazer esse arroz. Ah, vou fazer porque vai aqui, né? Toda vez que eu faço pouca comida, aparece a vinha aqui pra comer, meu sogro. Então, vou logo prevenir. Deixa. Ah, agora tem que acender o fogo. Eu só coloquei aqui nessa boca grande porque eu realmente tô com pressa. Mas depois eu tiro. Depois que eu refogar aqui bonitinho, eu vou colocar na boquinha menorzinha ali, ó. Falando sal. E já vou colocar água quente também. Agora, gente, eu vou aqui fazer a abobrinha. Essa metade, porque a outra metade eu fiz ontem, né? E deu bastante. Tá tudo aqui as coisas. Eu já temperei o feijão aqui também, ele tá fervendo. O arroz ali, vou até abaixar o fogo. Ó, deixar o fogo embaixo. O arroz vai fervendo e a carne só vai esquentar na hora que chegar a hora de nós almoçar mesmo, que aí fica quentinha da hora. Olha, gente, o carro dele. Papai que comprou. Mas foi a tia que deu. É. Foi, papai comprou, foi outra titia que deu. Foi. Vai lá brincar, então. Aí, como eu tô sempre observando os comentários, porque vocês são maravilhosos, me deram a dica de ralar aqui, ó, nessa parte aqui, ó, as feitinhas da abóbora, em vez de fazer batidinha. Eu fiz ontem, amei, e só vou fazer assim agora. E hoje eu vou fazer de novo pra vocês verem. Fica lindo, perfeito, maravilhoso. E vocês não reparem nessas moscas que tem aqui, esses mosquitos vêm, porque vocês sabem, né, como que é. Aí nos comentários também vocês deram muita ideia de pôr cravo no limão, essas coisas. Gente, comigo aqui não funciona, não. É sério, não funciona. Já fiz isso uma vez lá no meu sogro. Eu fiz tanta receitinha caseira de pôr cravo, de pôr não sei o que, de pôr no pó de café, de fazer uma fumaça. Eu fumacei a cozinha toda de uma vez e as bexigas, quem saiu de dentro da cozinha fui eu que não aguentei a fumaça. E as mosquitas ficou lá, as moscas. Mas eu também tô sem o cravo. Eu levei o cravo lá pra casa do meu sogro e também de lá criou perna, nem sei onde tá. Mas eu vou comprar o cravo pra me ver se eu coloco no limão. Porque no limão eu acho que eu nunca coloquei. Vou colocar. E comprar veneninho pra eles também. Porque é estressante essas moscas. Então, olha. É super mega fácil. Eu vou até rolar aqui nessa bacia grande aqui. Pra vocês poderem ver. Deixa eu tirar a bundinha da abóbora. É muito fácil. Vou mostrar pra vocês como é que fica a parte ralada. Ó.
negócio aí da ring light. Olha, gente. Tá vendo que top, ó? Então, eu vou ralar ela todinha e fazer minha abobrinha. E eu vou adiantar o processo aí, porque vocês já viram no vídeo passado, né? Eu vou fazer uma abobrinha e é do mesmo jeito. Mas eu vou mostrando pra vocês. Mãe. Aqui, mãe. Oh. É, não mexe aí, não. Não. Não é pra ficar super bonito isso. Tem mão, não. Pode ter mão, não. I know that I haven't been your hours. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. Cause I know that you deserve much more than this. Gente, vou mostrar aqui pra vocês passo a passo do jeito que eu faço minha abobrinha. Eu vou utilizar óleo, porque esse tipo de comida assim eu não gosto de fazer com gordura, não. Eu prefiro o óleo mesmo. Um pouquinho de óleo, que é bastante abobrinha, então deixa eu colocar uma pontinha dessa. E agora eu vou refogar os temperos. Gente, agora eu vou colocar aqui meus temperinhos. Tá o alho, a cebola e a pimentinha. Já coloco tudo junto. E igualmente o arroz, eu tô colocando nessa chama grandona aqui, porque eu acho que adianta. Ela, como é grandona, frita logo as coisas, porque o fogo é mais baixo, né? Aí eu só tempero aqui e faço com o arroz, coloco uma chaminha menor. Deixo fritar bem fritinho. Eu gosto de tempero bem fritadinho. Pronto, já deu uma fritadinha, já deu uma murchadinha. Agora eu vou colocar a minha abobrinha, toda esquiapadinha. Fica tão mais bonitinha do que cortado na faca. Agora é só refogar ela bem bonitinha aqui. Ontem eu usei os quiabos em quitinho, então hoje não tem quiabo que eu vou colocar aqui dentro, felizmente. E sal. Vou colocar isso aqui de sal. E ainda com medo de salgar. Sério. Porque a abobrinha salga muito. Muito fácil. Eu tô fazendo uma coisa pra pegar sal igual isso aqui. Ontem eu fiz uma. Coloquei só um pouquinho de sal e ainda ficou cheirado de sal. Então hoje ainda vou colocar menos. Ó, gente, refoguei bonitinho. Agora eu vou colocar um pouquinho de água, tampar e deixar ela cozinhar. Quando tiver quase cozida, eu coloco uma cebolinha de folha. Eu vou lá já buscar. Ó, ainda coloquei bastante água, eu acho. É pouquíssima água, porque ela tá bem fininha e é bem molinha, né? Verdinha, batidinha. E é isso. Agora é só esperar cozinhar. Gente, nem mostrei o almoço pronto, mas... mas já tá pronto. Cuidado, nós já tá almoçando aqui, porque a Larissa tem que ir pra escola, o papai ainda não chegou. Como a Larissa tá com muita fome também... É, carne. A gente não quis esperar, a gente já começou a almoçar, porque já a gente tem horário, né? E já tá dando meio-dia. E o papai não chegou, né? Aí ela tem que almoçar, caso que ele chegue, almoça pra poder ir pra escola. E a Larissa tá aqui também almoçando. Comidinha, arroz, feijão, carne de porco. A Larissa parece o pai dela, até na hora de fazer um beleza. E o Miguel é mostrado igual a mamãe. E, não, meu filho, não pode brincar com comida não, que o papai do céu não gosta. Tira. É pecado. Não. Isso, é pecado. Vai comer. O Miguel tomou um banho também, cheiroso, bonito. Depois do almoço vai dormir. E a abobrinha ficou impecável. Ó, meu corinho de porco aqui. A abobrinha ficou impecável. A parte... Eu fazia abobrinha, não deixar fazer esse torradinho no fundo aqui, eu nem faço. Porque é a parte melhor. Saborosa, deliciosa. E ó, perfeita, perfeita. E agora vamos almoçar. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations. Oh, cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you
You're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck. I kept on playing my part, wanted to give up cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Gente, já almoçamos, já arrumei a Laricinha pra ir pra escola. Eu tô aqui fora porque eu tava tirando as fotinhas dela. E só tá esperando dar o horário agora, que só falta uns 10 minutinhos. Ai. Deixa a mamãe mostrar. Coloquei o brinco. A Larissa não é acostumada, mas eu comprei um dia. Baixa mais a cabeça. Isso, coloquei o brinquinho nela aqui, ó. Tá bonitinha. Não sei se vai dar certo. Lá, se tu achar que tá ruim, você pede pra Maria tirar, viu? O brinco? É. Mas tá bom. Aí você guarda na bolsa. Ela quer ir pra escola com brinco, então deixei. Aí como o cabelo dela não deu tempo de secar, vira as costas, Larinha. Ixi, não tá focando. Eu dei um amarradinho. Erga a cabeça. Amarrei aqui em cima, com a assim que ela ganhou. E o resto tá soltinho. E quando secar o cabelinho dela lá na escola mesmo, ela sabe amarrar, ela tira e amarra. E ela tá com a jaquetinha que ganhou lá da Shein. Olha que linda. Fica retinha, Larissa, pra mãe mostrar. Ó, aproveitando pra... Não, Miguel. Aproveitando pra falar pra vocês usarem meu cupom pra gente ganhar mais roupa lá da Shein. Ó, essa jaquetinha foi lá da Shein e eu vou deixar meu cupom de desconto passando aí na telinha pra vocês lá usar. Fica de frente, Lara, pra mim te mostrar. Tá linda, maravilhosa, minha princesa. Que foi? Olha aí. Mãe, tu já tá com a bonitinha no colo, mãe? Tu já tá com a bonitinha no colo, mãe? Salta ela pra ela ir dormir. Isso. Vai dormir. Eu tô com barriga cheia. Vai dormir, bonita. Ela foi dormir, Miguel? Não. Então bora dormir tu também? Bora? Papai vai levar ela na escola. Bora? Dormir? Não, tá. E busca o óculos e a bolsa. Tchau, Larissa. Põe a garrafinha no bolso. Larissa tá toda chique. E a, olha aqui, Larissa. Larissa, olha aqui. E agora que ela tá até de óculos. Tá se achando, tu acha não, amor? Tô achando que ela tá se achando. Que essa menina aí tá toda, toda. Tira a bolsinha pra ela botar na frente. Tchau, mãe. Agora, vai lá. Vai com Deus, que agora eu vou fazer o Zé Zangão aqui, o Zangadinho, dormir. Oi, gente. Já é de noite. Tô aparecendo aqui. Hoje eu ia gravar a rotina lançando esse vídeo de tarde, quer dizer, eu ia fazer merenda, findou que não deu. Tá, peraí. É, fui gravar outro vídeo que eu vou liberar pra vocês, não sei se antes ou depois desse, não sei. Mas, acho que bem provável depois. Aí não deu pra mim continuar gravar tarde. A vaca tá lá fora? É. E agora? Não. Miguel dormiu bem à tarde, foi buscar a Larissa mal papai e eu vou gravar um pouquinho agora nossa rotina de noite. Gente, agora é 8 horas da noite. Neba! E eu não quis jantar, o Mark eu acho que já jantou, não sei. Neba! Aí o que, que a gente resolveu? Eu tô toda descabelada aqui. Larissa, abaixa o volume da TV. Eu resolvi arrebentar pipoca. Fala, gente, com esse menino. Pipoca. Resolvi arrebentar uma pipoca. Dá vontade de comer pipoca. E a gente vai comer pipoca. Né, mãe? Comer pipoquinha? É. É. Noite da pipoca. Tchau. Tchau. Rebenta a pipoquinha. Ui. Ó. Você quer pipoca? Gente, rebentei a pipoquinha aqui. Já tô com a minha vasilinha, meu cafezinho. O Miguel tá ali no chão. Senta, meu amor. Pegou a tábua. A outra tá sentada. Tamo assistindo a novelinha. Como que é o nome? Cúmplice de um Resgate? É. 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 Não, é Cúmplice de um Resgate.
Só que a internet tá daquele nível, ó. Tá congelado ali, tá travado. Todo mundo de boa. Só o papai que não tá aqui. Tá deitado. Bora ver se ele tá aqui. Só de boa? Só de boa. Já repousando logo cedo? A família toda me abandonou a televisão, que a internet não tá prestando. Não é, Lara? Ah. Lara está com sono. Tá já bêbada de sono. Falou que ia arrebentar a pipoca, a menina até reagiu. Come. Cuidado. Come com cuidado que pipoca é perigoso, viu? O papai tá lá deitado, nós aqui com pipoca. Já que ele não quer ir. Gente. Oi. Oiê. Larissa já tá dormindo. E essa criança aqui agitada, né, mãe? Vai deitar aqui comigo, com o papai, pra dormir também. Essa coberta dele já tá livre. Esperando por ele. O Miguel tá dormindo a noite todinha no berço dele, graças a Deus. Se a mamãe falar, graças a Deus, tá dormindo a noite todinha. Não acorda uma vezinha sequer. Ele dormiu, colocou lá no berço, só no outro dia de manhã. Aí ele me chama, porque ele não dá conta de descer do berço. Graças a Deus, né, Miguel? Né. Meu olho tá meio vermelho, porque tá dando um carocinho aqui na beira do olho, mas tudo certo. E agora, vamos... Dodói dele, gente, do pé. A gente vai finalizar esse vídeo por aqui. Aqui. Porque eu tô cansada, vamos descansar. E amanhã é um novo dia. Amanhã, ele tá vendo, Dodói. Amanhã é um novo dia, vou gravar um vlog pra vocês, um vídeo daqueles. Então é isso. Beijão, fica todos com Deus e até a próxima. Não, tchau. Não.